Eu não deveria perder a linha, sou presidente da República, mas confesso que estou no meu limite com vocês. Trabalho para o Brasil. Se o Brasil der errado, todo mundo vai para o espaço. A morte da Mariela, seus patifes da TV Globo, seus patifes, canalhas, não vai colar. Não devo nada a ninguém. Não tinha motivo nenhum para matar quem quer que seja no Rio de Janeiro. Por que TV Globo? Por que Revista Época? Essa patifaria por parte de vocês. Essa coisa que não dá para definir. Deixe eu governar o Brasil. Vocês perderam. Vocês querem arrebentar com o Brasil. Estava muito bom com governos anteriores. Mamavam bilhões de estatais. Bilhões mamavam de estatais. Publicando balancetes de estatais, de bancos oficiais, anunciando o Léo Nobre vocês, os Correios anunciando que entregava a carta. Precisa o Correio anunciar que entrega a carta? Só o Correio entrega a carta do Brasil. Acabou essa mamata. Não tem dinheiro público para vocês. Acabou a teta. Eu sei quem vocês são canalhas, patifes. Não são patriotas, não pensam no Brasil. Aceito críticas e erro. Aceito críticas e erro. Peço desculpas, corrijo e sigo em frente. Sou humano. Vocês vão renovar a concessão em 2022. Não vou persegui-los. Mas o processo vai estar limpo. Se não tiver limpo, legal, não tem renovação da concessão de vocês e de TV nenhuma. Esse jornalismo que vocês fazem, jornalismo podre. Um jornalismo podre da TV Globo. Podre, canalha. Sem escrúpulo. Vocês não prestam. TV Globo, vocês não prestam. Vocês escolhemos a família 24 horas por dia. Nós vamos resistir. A verdade está do meu. A verdade está do meu lado. Eu quero servir a minha pátria como presidente da República. Não vou conversar com vocês na TV Globo. Temos uma conversa em 2022. Eu tenho que estar morto até lá. Que o processo de renovação de concessão não vai ser perseguição. Nem para vocês, nem para TV, nem rádio nenhuma. Mas o processo tem que estar enxuto, tem que estar legal. Não vai ter jeitinho para vocês, nem para ninguém. Essa é a preocupação de vocês. Continue fazendo essa patifaria contra o presidente Jair Bolsonaro e sua família. Continua, TV Globo. Vocês já perderam a credibilidade no Brasil. Não se cansam de passar vergonha. Eu seguro a onda. Eu tenho uma tremenda responsabilidade. Agradeço a Deus pela minha vida, grande parte da população por ter acreditado em mim, e eu tenho um compromisso: tirar o Brasil do buraco. Apesar da imprensa porca, nojenta, canalha e imoral, como é esse tema Globo de rádio e televisão.